Só pegando esse Bangalore, tem meia hora, não consigo ter nem aquele. Você não é pequeno, Joãozinho. Quem fala isso pra alguém que tem 3 dígitos na balança é maluco, pô. É verdade. Ah, que isso, cara! Não. Meu Deus! Eu falei, é verdade, zoando, cara. Eu nem entendi nada.